Esse domingo nós celebramos a festa que era do dia 1º, né? 1º de novembro, nós celebramos a festa de todos os santos, todas as santas, e o sentido dessa festa é de dizer, não é só aqueles santos que estão no altar, né? Eu lembro uma vez eu perguntei numa grande reunião, escreve aí, quem que na comunidade de vocês, vocês podem dizer, ah, aquela lá é uma pessoa santa, aquela outra também, e dizer por quê? Olha, saiu uma lista tão grande de dizer, olha, aquela pessoa, ela cuida de todo mundo, ela visita os doentes, aquela outra, ela é muito caridosa, aquela outra, você pode, quando você está triste, pode procurar, que ela sempre tem uma palavra boa. Então, de uma lista de tanta gente santa no meio da comunidade. Então, é isso, a festa de todos os santos e santas, a gente celebra essa presença de Deus e essa ação de Deus, esse carinho de Deus que está na vida das pessoas. E o evangelho escolhido para essa festa é talvez, né, a passagem mais bonita dos evangelhos, né? É o evangelho das bem-aventuranças. E ele está naquele pedaço no evangelho de Mateus que nós chamamos o sermão da montanha. O cenário diz que Jesus estava num lugar, mas tinha tanta gente que ele pegou, subiu numa colina, num monte, para poder falar para aquele povo todo. E os discípulos rodearam Jesus, mas ele estava olhando mesmo, era para a multidão toda. E está lá no comecinho do evangelho de Mateus, e a gente pode dizer assim, que esse é o programa de Jesus, as bem-aventuranças. Não é como o programa do Antigo Testamento, né, que eram os 10 mandamentos, as tábuas da lei. Jesus não dá nenhum mandamento para nós nessas 8 bem-aventuranças. Ele está preocupado, em primeiro lugar, quem que é feliz aos olhos de Deus? Ele vai falar da felicidade, bem-aventurança, e todos nós procuramos a felicidade, a gente quer ser feliz. E Jesus vai dizer, feliz quem é assim, feliz. Então nós temos 8 felicidades de Jesus. Eu diria bem diferente daquela felicidade que nós supomos. Ah, aquela pessoa é muito feliz, ela casou bem, ela tem uma casa boa, ela tem um bom trabalho. E essa é a nossa noção de felicidade. E Jesus, olhando aquele povo todo, que era um povo abandonado, pobre, que vinha atrás de Jesus, porque estava doente, estava com fome, gente aflita. E ele, surpreendentemente, ele começa dizendo, quem são os bem-aventurados, os felizes? E ele abre dizendo, bem-aventurados os pobres. Lucas é mais direto, diz, bem-aventurados vocês que são pobres. Mateus diz, aqueles que têm um coração de pobre, um coração aberto, um coração que se coloca nas mãos de Deus. Então, ele começa, essa é a grande bem-aventurança no evangelho de Mateus, bem-aventurados os pobres. E lá no fim, no julgamento, é a mesma coisa. Eu tive fome, você me deu de comer. Eu tive sede, me deu de beber. Eu estava nu, você me vestiu. Eu era estrangeiro, você me acolheu. Eu estava preso, você me visitou. É para essa massa de gente que Jesus fala. E quais são as bem-aventuranças? Bem-aventurados os pobres. Bem-aventurados os aflitos. As pessoas estão aflitas porque tem uma doença em casa, porque tem falta alguma coisa. Bem-aventurados os despossuídos, porque eles vão possuir a terra. A pessoa quer trabalhar, não tem um pedaço de terra,
não tem um terreno para fazer a casa, vai lá no barranco, na beira do rio. Bem-aventurados os que passam fome. A gente está falando quanta gente passando fome hoje. Bem-aventurados os misericordiosos. Deus é misericordioso, eu disse, se vocês são misericordiosos, tudo bem. Né? Bem-aventurados os que constroem a paz, que são instrumentos de paz. A gente está vivendo um momento muito difícil no nosso país. A gente acabou as eleições e tem gente propondo guerra, propondo bagunça, propondo paterna. Eu acho que a gente tem que voltar a dizer ser pessoas de paz. E o último ele diz, bem-aventurados, né? Os que sofrem perseguição, calúnia, né? Pelo reino. Para os primeiros, os pobres, ele promete o reino. Para os perseguidos, ele também promete o reino. Vamos nas nossas comunidades ser espaços de paz, de misericórdia, de acolhida, de bondade, de partilha. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado.